Olá, meu nome é Murilo, sou de Belo Horizonte, da Galeria Murilo Castro. Com muito orgulho, com muito entusiasmo, a gente está participando dessa primeira feira da Arte Rio. Eu trouxe aqui um conjunto de artistas que a galeria representa, de Minas Gerais, Benjamin, do Rio, Aioli, de São Paulo, Nazaré, e Pisa, que é do mundo. E esse é o ambiente que a gente está procurando apresentar para os visitantes. São artistas muito conceituados. E a gente está com muito sucesso nessa primeira realização. Parabéns à organização, parabéns para todos os cariocas.